My first answer. La mia primera risposta. Right off the bat. Bang. Mi fece sì. Was. Foi. A revelation of the cross. Una rivelazione della croce. And an understanding of the kingdom. Un entendimento do reino. If the price that Jesus has paid. Se o preço que Jesus tem pagado. If it cuts you deep. Se ele corta em você com profundeza. It is revealed to your heart. E é revelado ao seu coração. The sacrifice of the Lord. O sacrifício do Senhor. Of how they ripped his beard out of his face. Como eles rasgaram a barba da cara dele. And he was tortured. E ele foi torturado. And he was chastised. E ele foi foi tormentado. So that you can have peace. Para que você pudesse ter paz. And then they whipped his back. And his back was totally ripped apart. E suas costas and he was totally stretched out on a cross. E ele foi esticado lá na cruz. And his body was pulled on. E seu corpo foi puxado. So much. Tanto. That his bones came out of place. E seus ossos saíram do lugar. And that his heart. E seu coração. It literally ruptured. Rompeu. From the tension. Da tensão. And from being stretched. E de ser tão esticado. And if I pull a balloon. E se eu esticasse balão. And it breaks. E ele rompesse. Well, that's what happened to his body. Foi o que aconteceu com o corpo dele. He was whipped so bad. E ele foi batido tanto. That his flesh. Que a sua carne. Was hanging on him. Estava. And his bones. Caindo dele. Were visible. Era visível. And Isaiah says. E Isaías falou. He was marred. He was wounded. Que ele foi ferido. Beyond any man. Mais do que qualquer outro. He was beaten. Ele foi apanhado. Beyond recognition. Além do reconhecimento. And his face. E o seu rosto. Was like a blowfish. Era como because peixe when they chato. Whipped his beard out. Foi quando rasgaram his face swelled up. Seu rosto encheu. And they put the crowns. E eles colocaram and a they beat it into his head. E apanharam until his head was swollen. Até que sua nothing. E nada. There's no movie. Não há nenhum filme. That can show you. Que pode mostrar para he você. He was whipped. O quanto ele foi apanhado. And he was beaten. E batido. So badly. Tão horrivelmente. That he could not even carry his own cross. Que ele nem podia carregar a sua própria cruz. And what happened to him? E o que aconteceu com ele? To make it worse. Para piorar tudo isso. He was hanging there. Ele estava pendurado ali. Naked. He was bearing the wrath of God in his body. A ira de Deus ele estava aguentando com seu corpo. The wrath of God. A ira de Deus is the complete absence. É a ausência completa. Of God's mercy. Da misericórdia de Deus. The anger of the Lord. A ira de Deus queimada contra ele. And he drank a cup. E ele bebeu um copo. Full of the wrath of God. Cheio da ira de Deus. Full of all of my sin. Cheio de todo full of all of the eternal punishment for everyone's sin. Da punição eterna do pecado de todos. Every time a young girl is raped. Cada vez que uma garota é estuprada. Every time someone is beaten. Cada vez que alguém é apanhado. And someone is murdered. Alguém é assassinado. And someone is kidnapped. E alguém é sequestrado. And every time that someone is tortured. Toda vez que alguém é torturado. And every time a drug addict puts their nose on the table and goes and sniffs cocaine. Cheira cocaína. And every time someone slaps their wife. Cada vez que alguém bate, o marido bate sua mulher. All of that sin. Todo esse pecado. All of that punishment. Toda essa punição. Came on Jesus. Veio sobre Jesus. And he stood there innocent. E ele estava lá inocente. Fully innocent. Completamente and inocente. And he willingly chose that. E ele com disposição escolheu isso. It wasn't just the sin. Não foi só o pecado. He drank the punishment. Mas ele tomou a the eternal flames. As chamas eternas. The full separation. A separação completa. And it came to a climax. E veio até um clímax. And he was there on the tree. Ele estava lá na cruz. And he said, my God. Ele disse, meu Deus. My God. Meu Deus. Why? Por que? Have you forsaken me? Por que tens me abandonado? And his father looked away from him. E seu pai virou o rosto dele. And never. E nunca. For all eternity. Por toda a eternidade. Were they ever separated? Foram mais separados. And there was separation. E havia
genocide. Cada genocídio. Every evil thing. Cada coisa de mal. Paid in full. Foi pagado completamente. And when that cuts you. E quando isso corta você. And when it starts to get deep into you. E seja profundo em você. And you start to see the treasure. Você começa a ver o tesouro. And the beauty. E a beleza. Of God's Son. Do Filho de Deus. And then you see. E então você vê. That Holy Spirit. O Espírito Santo. Come through the tomb. Sai entrando no túmulo. And God begins to light fire in your heart. Deus começa a incendiar o seu coração. And even when you say, God, I don't feel like talking about you. Mesmo quando você fala, Deus, eu não me sinto. There's something. There's something that cuts you deep. Mas há algo que corta profundo. And it's almost like, it's just like something is moving on the inside of you. É como se algo estivesse morrendo de dentro de ti. And it's the Holy Spirit. É o Espírito Santo. Que digno o cordeiro que foi derramado. And your heart. E no seu coração. It starts to be conquered. Seu coração começa a ser conquistado. By the sacrifice. Pelo sacrifício. And then you hear the Father. E você pode ouvir o Pai. And he tells you. Contando para você. It was all for you. Isso foi tudo para você. You were worth Jesus. Você valeu. And all você, the insecurities. In your life, the insecurity in your life, toda a segurança em sua vida, they start to fall off. Começa a cair. And you have to stay focused. Você tem que manter focado. And you start to live in the place. E começar a viver no lugar. Where God, your river is flowing. Onde fala Deus, seu rio está fluindo. And I want to get under that river. Eu quero entrar nesse rio. I want that life. Eu quero essa vida. Not just to wash over me. Não só que venha me lavar. But I want that life. Mas eu quero essa vida. To flow from me. Que flua de mim. When Jesus is saying. Quando Jesus estava dizendo. That if you take a drink. Que se você tomar a bebida de mim. That rivers would flow. Que os rios iriam fluir. He's saying that naturally. Ele está dizendo que naturalmente. Water and blood. Água e sangue. Broke forth from my side. Saíram do meu. But spiritually, mas espiritualmente, my Holy Spirit, o meu Espírito Santo, will flow from you, irá fluir de ti, and rivers, e rios, will flow, irá fluir, to those who are thirsty, aqueles que estão sedentos, and when that gets into you, e quando isso entra em você, and then you see the greatness, e você começa a enxergar a grandeza of Jesus, de Jesus, and the wonder of His kingdom. Then you start to see. Então você começa a ver. Why it's worth it. Por que vale a pena? To open up your mouth. Abrir a sua boca. And then I asked God. I said, God. Então eu pedi a Deus. Tell me about the marriage supper of the Lamb. Me fala da Tell me about the marriage supper of the Lamb. Me fala da ceia de casamento do Cordeiro. And God would be speaking to me about that. E Deus ficava falando comigo sobre isso. And I said, Lord. E eu falei, Senhor. My ambition in life. A minha ambição na vida is I want to be as close to you on é que eu quero day. Estar tão perto de ti naquele dia. I want to sit right by John. Quero sentar ao lado de João. And right by Daniel. E ao lado de Daniel. And right by the men. E ao lado dos homens. Who look at your flaming eyes. Olhar nos seus olhos em chamas. And we're all done. Seus olhos de fogo. That's my goal. Estar desvendado. Esse é o meu alvo. I want to be close to you. Eu quero estar perto de ti. And I don't care. Eu não me importo. About other things. Mas outras coisas. That's my ambition, Lord. Essa é a minha ambição. I want to sit near you on that day. Quero estar perto de ti naquele dia. And I want to live a life. Eu quero uma vida. That's worthy of your blood. Que é digno do seu sangue. And so I said, Lord. E eu falei para o Senhor. Tell me about the marriage supper. Me fala dessa ceia do casamento. And he said, Adam. E ele falou, Adam. The marriage supper. A ceia do casamento. It has to be in the kingdom. Tem que ser no reino. Because the kingdom reino, is the only atmosphere. O reino tem a única atmosfera. And the only place. E o único, é o único lugar. That has the resources. Que tem os recursos. That are worthy. Que são dignos. Of my son's wedding day. Do casamento, do dia do casamento do meu filho. And the whole kingdom of heaven. E o reino inteiro do céu. Everything about the kingdom of heaven. Tudo sobre o reino do céu.
céus. Matthew 22. Kingdom of heaven. O reino dos céus. It's like unto a certain wedding. É como um casamento para um rei. Who made a marriage for his son. Que fez um casamento para seu filho. The whole kingdom of heaven. O reino inteiro dos céus. It runs, it operates. Ele opera. Through the Father's ambition. Através da ambição do Pai. And through the Father's recognition. Através do reconhecimento do Pai. Of the worthiness of his son. Da dignidade do seu filho. You understand that? Vocês entendem the isso? Whole kingdom operates. O reino inteiro opera. By the Father saying, son. Através do pelo Pai dizendo filho. You're gonna have a bride. Você vai ter uma noiva. That's worthy of your life. Que é digno de sua vida. And worthy of your death. E digno de sua morte. And that's how the Father operates. E é assim que o Pai opera. Every time I say the word kingdom. Cada vez que eu falo a palavra reino. Father burns in his heart. Queima no coração do Pai. With a passion. Com uma paixão. And his son. Que seu filho. Have what he's worthy of. Teria o que ele é digno de ter. That's the nations. Essas são as nações. His inheritance. A sua herança. From the Father. Do Pai. The Father made a promise. O Pai fez uma promessa. Sit at my right hand. Sente do lado direito. Till I make your enemies your footstool. Até que eu faça seus inimigos um escabelo. That's the worthiness of the Essa Son of God. É a dignidade do Filho de Deus. That's what this is about. É isso que tudo isso é sobre. And only when that gets deep into you. Só quando isso é profundo dentro de ti. That love. Esse amor. Will overcome fear. Irá vencer o medo. That love. Esse amor. Will overcome selfishness. Irá vencer o egoísmo. I don't have three steps to evangelism. Eu não tenho três passos para evangelismo. All I know. Tudo que eu sei. And what I'm best at. E o que eu sou melhor em fazer. Is to lay on my face until my ribs hurt. É deitar no chão do meu rosto até que meus costelas doem. And to press in. E pressionar. And to say, God, I need you. E dizer, Deus, eu preciso de ti. If it wasn't for you. Se não foi por ti. I'd be on the street corner selling drugs. Eu estaria na rua vendendo drogas. Let me dead. Talvez estaria morto. You understand? Entende isso? And so my suggestion. A minha sugestão. Is that you stay on your face. É que você fique deitado no seu rosto. It's my suggestion to you. Essa é a minha sugestão para você. That you stay low. Que você fique baixo. And you stay humble. E manter humilde. And you wake up with God, I need you. E você acorda dizendo, Deus, eu preciso de você. God, I want to do those things that are pleasing to Deus, eu quero fazer as coisas que agradam a ti. Eu quero viver de uma maneira que traz honra ao nome de Jesus. Eu quero que seu nome seja reverado. Quando eu falo o nome de Jesus, eu quero ter ternura no meu coração. Like when the day that broke in, Jesus was alive. Like when the first day that it broke in on your heart. Como no primeiro dia quando isso entrou no seu coração, penetrou seu coração de quem ele é. And that tenderness was on you. E aquela ternura estava sobre você. And you first got saved. Aquela gentileza quando você primeiro foi salvo. You would say anything. E você diria qualquer coisa. Anyone. Para qualquer pessoa. No fear. Sem nenhum medo. I can tell you. Eu posso dizer para você. You are overcome by love. E quando você é vencida pelo amor. You will break fear. Isso irá quebrar todo o medo. And when people see. E quando as pessoas veem. You have no fear. Que você não tem medo. They can fall in love. Eles podem se apaixonar. With the God that you talk about. Com o Deus de quem você fala. And that's what we need. E é isso que precisamos. We need love. Precisamos de amor. That casts out fear. Que expulsa todo o medo. We need to be able to walk up to a drug dealer. Precisamos poder ir para um traficante e falar, eu tenho medo de você, eu amo você, e poder olhar eles nos olhos e dizer, você tem um Pai no céu que ama você, que não importa o que acontecer, devemos ter ousadia em amor. E para o evangelismo, precisamos de amor. Was the Father's love. Foi o amor do Pai. Que deu Jesus. And when we get the revelation of the kingdom, e quando temos a revelação do reino. In the kingdom, there's so much room. No reino há tanto espaço. There's like a place. É como um lugar. With your name on. Com seu nome escrito. With their name on. Com o nome deles escrito. And so when we're doing the
that.